A paz do Senhor Jesus, amém? O Senhor Jesus colocou uma palavra no meu coração e eu trago para os nossos corações que se encontra no livro de 1 Samuel, capítulo de número 24 e versículo de número 20, que diz assim: Agora, pois, tenho certeza que serás rei e de que o reino de Israel há de ser firme na tua mão. Portanto, jura-me pelo Senhor que não eliminará minha descendência nem desfarás o meu nome da casa de meu pai. Então jurou Davi a Saul, e este se foi para sua casa. Porém, Davi e os seus homens subiram ao lugar seguro. Amém? Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo de Deus por essa palavra. Nós sabemos que inúmeras vezes Saul intentava contra a vida de Davi. Saul queria, aleluia, tirar Davi de cena. Várias vezes na Bíblia essa história vai se repetir. Mas a Bíblia nos diz que Davi não tinha confiança em Saul. Aleluia. Davi saiu daquele lugar, abaixo do Decã-Tarabai, onde ele estava, e foi para um lugar seguro. Por mais que Saul dissesse palavras boas, por mais que Saul falasse palavras doces para Davi, Davi não confiava nele. Deixa eu te dizer uma coisa: vai existir algumas pessoas que vão se aproximar de você. E Deus está te alertando e dizendo: abaixo tu decanta, Saul não mudou. Ramanda rabacanta. Existem amizades aí que Deus tirou da tua vida e estão querendo retroceder. O inimigo tá querendo trazer algumas pessoas de volta para tua vida. E Deus está dizendo: antes que elas venham, eu te aviso, abaixo tu decanta, que é para você ficar alerta. Ramanda rastui, para você não aceitar. Para você não querer aliança, Arabai, Derei, Charabasto. Saul tenta, aleluia, mostrar para Davi que era bonzinho e diz: Davi, vem aqui, meu filho, é meu encontro, vem aqui para a gente conversar. Mas Davi não ia, Arabasto, Decan, trabalhar encontro de Saul. A Bíblia diz que Davi procurou um lugar seguro. Por que Davi procurou um lugar seguro? Porque Saul não era uma pessoa de confiança. Existem pessoas que não são pessoas de confiança e Deus está tirando da tua vida, Arabasto, Decanta. O Senhor manda eu te dizer que é um tempo de limpeza. E quem quiser se aproximar de você, Deus já te mostrou que essa pessoa não é confiável. Mas se ela quiser se aproximar, Deus está dizendo para você: fique longe. Perdoe, abaixo tu decanta, mas fique longe. Davi não guardava mágoa nem ódio de Saul, mas Davi se mantinha sempre longe. Ele, aleluia, mantinha sua vida longe de Saul, porque sabia que Saul queria todo o tempo tomar aquilo que era dele. E tem pessoas que é assim, a todo tempo fica tentando pegar aquilo que é teu, abaixo de Cantarabaia, ficar com aquilo que Deus te entregou, ou até mesmo destruir a tua casa e a tua família. E muitos se fazem de amigo, porque a palavra de Saul para Davi nesse momento eram palavras doces, era: Davi, meu filho, aleluia. Mas a Bíblia diz que a vontade do coração, o desejo oculto de Saul era destruir a vida de Davi. Tem pessoas que são assim, irmãos, aleluia. Tem pessoas que são assim, elas são doces na tua frente, trata bem, fala bem com você, aleluia, fala, diz que fala bem de você, mas quando você dá as costas, a vontade dela mesma é tirar você de cena, a vontade dela mesma é destruir. Deus está dizendo: antes que Saul venha com a sua falsidade, eu te revelo. Perdoe, abaixo decanta, assim diz o Senhor, mas não leve para dentro do teu rol de amigos, não leve para tua convivência, abaixo tu decanta. Perdoar não quer dizer que você tem que estar todo o tempo com a pessoa, não. Você perdoa, libera o perdão em nome de Jesus, não tem mágoa, não tem rancor, mas tem pessoas que, como Saul, têm que ser mantidas distantes da tua vida. Saul precisava ser mantido distante de Davi. Saul não era de confiança e nunca foi. Aleluia. E Deus está dizendo: essa pessoa precisa ser mantida distante da tua vida. Você vai lembrar dessa palavra. Você vai lembrar desse direcionamento de Deus. E quando esse Saul vier abaixo do Decantrabaia, você vai dizer: ó, aleluia, eu lhe perdoo. Pode conviver aqui, pode ficar aí no teu lugar, mas eu vou para o meu lugar. A Bíblia diz que Davi se retirou para um lugar seguro. Davi não ficou confiando, abaixo do Decantrabaia. Não temos que ficar todo o tempo tentando o Senhor, se o Senhor já falou que essa pessoa não é de confiança. Se o Senhor já mostrou, já revelou, já confirmou, já testificou, Deus não já disse que não é de confiança? Deus não já falou para você não confiar, abaixo do Decantrabaia, para você não, aleluia, querer na tua casa, não querer no meio dos teus? Pois é, perdoe, aleluia, mas não queira perto de você, porque Saul tem que ser mantido longe. Existem pessoas que vão querer se aproximar novamente de você, e Deus já está te alertando para que você não venha passar algo terrível. Que Deus te abençoe.